Bom dia, galera. Começando aqui a Feira Livre de Canafístula do Cipriano Alagoas. Acessórios, estamos com belas promoções em acessórios para celular, tablets e muito mais. Temos capas para celular a partir de R$10, capas para tablets, películas de vídeo para seu celular e para seu tablet. E temos também carregadores a partir de R$10. Tô fazendo lá. Oi, aí, galera, Feira de Canafístula do Cipriano. Valeu.